para o nosso palestrante de hoje. Vamos recebê-lo com uma salva de palmas. Olha para o teu próximo passo, olha para os próximos passos da sua empresa para os próximos anos e, paralelamente a isso, faz uma relação das pessoas que você convive hoje. Deixa eu perguntar para você, essas pessoas que você convive hoje já chegaram onde você quer chegar? Segundo, essas pessoas querem que você chegue onde você quer chegar? Terceiro, essas pessoas podem te ajudar a chegar onde você quer chegar? Então, parabéns por você estar aqui, porque você está do lado da pessoa que pode mudar esse jogo na sua vida, você nem está sabendo. O câncer de proteção financeira é meu propósito de vida, não quer vender nenhuma ilusão. A gente se propõe a fazer algo muito sério. Então, eu não vendo a ilusão de tirar ninguém da tempestade. A tempestade está acontecendo e ela é um tratamento. Mas a gente já conseguiu tirar algumas famílias desse pote inflável e botar no navio. Nosso café da manhã de negócio hoje recebe o Bob Floriano, uma das vozes mais marcantes do cenário empresarial do país nos últimos anos. Ele vai contar um pouco da sua trajetória como comunicador e trazer exemplos eficazes de comunicação na medida certa, para ninguém perder vendas aqui. Vem pra cá, meu amigo Bob Floriano. Palmas pro Bob. É bom demais. É muito bom estar aqui. É muito bom perceber que aqui tem uma força enorme. Vá pescar no lago dos outros e traz o peixe para o teu lado. Então vai lá no site do concorrente, do fabricante, o que ele está fazendo, e começa naquele rumo. Quando a coisa bater na tua porta, você está pronto. Todo mundo fala pensar fora da caixa. Eu fui um pouco mais além, em cima da caixa. A caixa vai te dar uma oportunidade de você subir. E aí, quando subir na caixa, é ter uma visão mais ampla. Quando você está em cima, você consegue enxergar o negócio. Se o seu negócio tem vida longa ou não. Tua estratégia vai funcionar ou não. O que é estar em cima da caixa? É estar rodeado de pessoas, de influências positivas, de ensinamentos, de mentorias, de treinamentos. É que coloca você em cima da caixa para ter uma visão mais ampla do teu negócio, da tua vida, da tua meta e a meta da empresa. Muito obrigado. Sou e estou muito grato de estar aqui com vocês.